Tudo bem? Hoje eu estou aqui com mais um vídeo pro canal de Arthur Moraes Gamer. E hoje eu estou aqui com o meu cachorrinho. Olha meu cachorrinho. Ai, que lindo. Ah, mamá, mamá, mamá. Mamá, mamá, mamá. Mamá, mamá, mamá. Mamá, mamá, mamá. Olha como ele é lindo, galera. Vamos andar com ele. Anda, cachorro. Anda. Galera, o jeito não tá bom porque tá sol aqui. Olha ele andando. Olha ele ali. Ele é muito lindo. Ei! Ei, lá, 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 lá. Ah! Ele é bonito demais. Ai, lindo! E galera, às vezes ele corre atrás dele. O gato obeso que todo mundo já viu. Eu vou dar um corte e já volto. Voltei, galera. Olha aqui, ó. Olha. Olha. Que lindo. A mãozinha. Olhem isso, galera. Olha, galera, que isso? Olha isso, galera. Eita! Ah, galera, ele se joga. Levanta. Ai, meu pé. Pega, puxa, puxa, puxa. Vai. Olha lá, galera, olha lá. E galera, deixem muito like nesse vídeo. E quem não é inscrito, olha isso. Quem não é inscrito, se inscreva. E like a bolsa neste vídeo. Vai, gente, briguem. Ó, é fácil fazer eles brigarem. Olha, olha isso. Minha árvore. O meu carro ali. Gente, briguem. Ei. Briga, briga. Olha, bom dia. Olha o... E galera, o nome do meu cachorro é Bom Dia. Mas que nome é esse, né? Ó, tem uma moto, tem roupas. Ali, minha casa. Vai, gente, briguem. Olha isso. Olha, galera. Levanta. Eita! Vai, vai! Ah! Nossa, galera, olha isso!
Briga, briga, brigadia demais. Eita, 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 bicho. Bom. Olha o bom dia ali. Vai. Briga. Olha ele subindo aqui, andando. Gatinho. Olha o bom dia aqui, ó. Olha o gatinho aqui. Olha o gato. Olha o bom dia ali, ó. Olha ele aqui só olhando. Bom dia, esquece, você não vai conseguir. Galera, então o vídeo vai ficar por aqui. Se gostarem, deixe o seu like. E quem não é inscrito, se inscreva, porque senão não vai perder nenhum vídeo meu. E tchau!